Superior Tribunal de Justiça decide que peça publicitária com fonte menor do que 12 pontos não é considerada enganosa. De uma forma geral, a publicidade impulsiona as vendas de produtos e serviços. Além de chamar a atenção pela criatividade, as peças publicitárias não podem ignorar informações básicas do que está sendo anunciado, como explica este publicitário. Então nós vamos nos apropriar de uma característica, de uma nova classificação que esse produto traz. Então nós temos que embelezar isso, né? Nós podemos falar que o nosso produto deixa a roupa mais branca, nós podemos falar que o nosso carro é mais econômico, é mais veloz, mas nós não podemos deixar de falar que o carro é importado, que o carro demanda uma certa manutenção semestral. Para evitar que a propaganda ofereça o que não se tem ou leve o consumidor a uma compra equivocada, existem regras previstas, inclusive, no Código de Defesa do Consumidor. Mas elas não podem ser confundidas com regras contratuais, por exemplo. No Rio de Janeiro, o Núcleo de Defesa do Consumidor da Defensoria Pública entrou com uma ação na Justiça para obrigar as empresas de telefonia a usar letras em fonte de tamanho 12 nas peças publicitárias. A Defensoria pediu a aplicação, por analogia, do artigo 54 do Código de Defesa do Consumidor, que prevê esse tipo de fonte de 12 pontos nos contratos de adesão. O pedido foi negado em primeira e segunda instâncias e o caso veio parar aqui no STJ. O relator do recurso na terceira turma, ministro Paulo de Tarso Sanseverino, afirmou que o pedido não era cabível. Ele lembrou que a aplicação de norma por analogia requer semelhança da situação, o que não foi identificado no caso, já que contrato e peça publicitária são elementos distintos. Qualquer contrato de consumo não pode ter um tamanho de letra menor do que 12 pontos. E o objetivo do recurso era levar esse entendimento também para as peças publicitárias. Um flyer, uma propaganda na televisão, algo dessa espécie. Só que isso foi negado. O ministro Paulo de Tarso Sanseverino destacou ainda que o tamanho reduzido da fonte pode tornar a propaganda enganosa quando induzir o consumidor ao erro, o que deve ser analisado caso a caso. Uma publicidade, seja de qual espécie, ter uma letra maior do que 12 pontos, ou menor do que 12 pontos, aliás, ela não significa que ela é abusiva por si só. Ela precisa ter um caráter de indução ao erro, para que o consumidor não seja enganado.